Já trabalhei em muito assassinato. Mas essa merda é diferente. Deixa eu te perguntar. Quantos pedófilos já pegou? Com o de hoje, 288. Nada mal, não é? O fato é que é a rede de crime internacional de crescimento mais rápido que o mundo já viu. Um pacote de pó só dá para vender uma vez. Mas uma criança valiosa, uma criança de 5 anos de idade, é vendida 10 vezes por dia. Por uns 10 anos. Quando eu deito na cama, só penso no rosto das crianças. E quantas crianças achou? Existe a possibilidade da maioria das crianças estar fora dos Estados Unidos. Me puedes chamar Timoteo.